Nicole resolveu quebrar o silêncio. É a primeira vez que ela dá uma entrevista a uma emissora de televisão desde a morte do namorado. A jovem responde em liberdade, acusada de ter matado Adailton Gomes, usando uma agulha de narguilé. O caso aconteceu há quase um ano. Nicole, hoje com 20 anos de idade, está prestes a sentar no banco dos réus. Nicole, você se compromete a dizer apenas a verdade? Sim. Você tirou a vida dele? Eu não tirei a vida dele. Eu me defendi. Eu salvei a minha. Porque se eu não tivesse tido uma reação, onde eu estaria agora? Ele falou que ia me matar. Ele estava me batendo com um roche de alumínio. E aí, o que você fez? Do meu lado, tinha minha mesa onde eu fazia meus narguilés. Tinha muita coisa lá em cima. E eu tava assim, eu tava com a cabeça doendo já, eu tava assim, de olho fechado. E eu lembro que, mais ou menos, de ter, assim, tava com essa mão assim, assim, ó, que eu tava tentando segurar com essa, peguei alguma coisa e afastei ele. Aí na hora que eu fiz só, ele deu uma afastada assim pra trás e minha mãe entrou no quarto. Aí ela falou, Adailton, você tá batendo a Nicole? Aí ele, não, sogra, mentira, ela é mentirosa. Aí eu olhei pra ele assim, aí na hora que ele falou isso, ele virou pra minha mãe assim, colocou as duas mãos no peito e caiu. E aí eu vi que ele realmente não levantou. Aí eu desesperei. Nas fotos, Nicole e Adailton estavam sempre sorridentes. Parecia um casal como qualquer outro. Mas Nicole conta que era agredida constantemente e que, por medo, não denunciava a polícia. Mesmo terminando com ele, ele pulava o muro da minha casa. Ele arrebentava minha porta. Ele queria voltar. Queria. Eu tenho uma foto que ele mesmo me mandou. Eu tô dormindo. E ele tirou assim de madrugada para mostrar que entrou na minha casa quando eu dormia. Então eu vivi esse terror. A morte de Adailton mudou por completo a vida da Dona Maria das Graças. Até hoje, ela não dorme e nem se alimenta direito. É o tempo todo achando que o filho vai voltar para casa. Toda hora eu espero que ele tá entrando no meu portão igual ele fazia, mas ela, os dois chegavam alegres, sorrindo, procuravam o que, que eu tinha de bom para eles comer. Se eu não tivesse, eu ia preparar. Dona Maria não acredita na versão contada por Nicole. Ela nunca foi na polícia dar queixa dele, nunca falou nada para mim. Que eles, eu sempre procurava meu filho, como é que você está? Ele, não, mãe, também. E ela também nunca queixou nada também, porque só agora que ela veio fazer isso. A briga que terminou com a morte de Adailton começou durante a manhã. Nicole conta, na versão dela, o que aconteceu minutos antes do rapaz ser atingido. Eu escutei muito barulho de vidro quebrando, tudo quebrando dentro do meu quarto, tudo. Aí eu voltei para trás correndo. Voltei e eu entrei, tava tudo quebrado no meu quarto, tudo. Porta do meu guarda-roupa tava do lado de fora do quarto. Meus narguilés, que é o meu objeto de trabalho, tudo quebrado. Eu senti uma movimentação, sabe, como se tivesse alguém atrás de mim. No que eu virei assim, ele já veio com a mão do meu pescoço. Me empurrou entre a parede e um guarda-roupa e começou a me bater com esse roche de alumínio. E ele me batia e eu comecei a gritar. Dessa vez eu gritei, eu pedi socorro e eu gritava, mamãe, socorro, socorro, a Adailton está me batendo, socorro. Aí eu escutei minha mãe vindo, sabe, movimentação, correndo, porque tinha folha no quintal do pé de manga. E ele se afastou. Aí eu olhei para ele e falei assim, agora você parar de me bater, né, só porque minha mãe tá vindo. Aí ele tava assim, ele só fez assim para mim e falou assim, ah é? Então agora eu vou te matar. Você não viu o que pegou? Não. Mas agulha eu não tenho, não uso. Essa eu não uso, nunca usei, nunca nem soube usar. Mas foi através de uma ação sua, você pegou um objeto e atingiu Sim, ele. Para ele se afastar Não de sabe mim. Que objeto é. Não, eu queria que ele se afastasse. E nisso você acabou atingindo? Atingindo. Na região do coração? Na hora eu não sabia nem aonde, eu nem sabia que eu tinha conseguido atingir. Porque quando ele fez, eu já tampei meu rosto, falei pronto, eu vou morrer. Na época do crime, a polícia não encontrou evidências de que tenha sido uma reação sua por defesa, de que tenha sido legítima defesa. O que você diz sobre esta alegação da polícia?
quando o senhor diz que não teve, quer dizer o quê? Não teve o quê? Legítima defesa, segundo a polícia. Mas não foi feito um exame de corpo de delito em mim. Você garante que agiu em legítima defesa? Garanto. No dia do acontecido, por que ela não fez o exame de corpo de delito? Ela se recusou a fazer. E você se arrepende? Com sinceridade. Me arrependo da morte. Mas não é que eu me arrependo. Não era uma coisa que eu queria. Eu não queria a morte. Aquilo foi a minha defesa. Mas a sua ação, você não se arrepende? De defesa, não. A ação provocou a morte. Você se arrepende de ter feito tudo aquilo naquele dia? O que provocou a morte foi a minha defesa. Eu estou viva hoje por causa da minha defesa. Mas você se arrepende dessa sua defesa? Eu não me arrependo de estar viva. Eu não me arrependo de hoje estar respirando e poder contar o que aconteceu comigo. Você acredita que se não tivesse agido dessa forma, ele te mataria? Para ter noção, eu tenho um vídeo em que eu falo para ele que, Adailton, você bateu a minha cabeça no chão, você bateu a minha cabeça na parede, você tentou me matar e ele me pede perdão. O vídeo que Nicole cita é este. Foi gravado num quarto escuro. O rapaz não aparece em momento algum. Dá para ouvir Nicole questionando uma possível agressão. Em seguida, uma voz masculina pede perdão. Você tentou me matar. Você bateu minha cabeça na parede muitas vezes. No chão. Falou alguma coisa. Perdoa. Você me prometeu que não ia fazer isso. E por que que mesmo com esse vídeo, mesmo com essa concordância dele que você diz, você não procurou a polícia na época, não denunciou as autoridades competentes? Porque eu era muito coagida e ele tem parente policial. Então ele dizia que se ele fosse preso, ele ia sair assim que ele saísse, ele ia me matar. Nicole está prestes a se sentar frente a frente com o juiz. A primeira audiência de instrução e julgamento está marcada para o dia 20 de setembro. Você tem medo de ser presa? Eu acredito na justiça, porque a verdade sempre prevalece. Mas você tem medo de ser presa? Medo, não. Porque eu acredito na minha verdade e eu acredito na verdade que existe. Eu era vítima, eu sofri, eu apanhei, eu fui agredida, eu fui ameaçada, tentaram me matar. Se o homem não fizer a justiça, Deus faz. A de Deus não falha. Isto é certo, tá? Já se passaram 11 meses. Nesse tempo, você esteve frente a frente com familiares dele? Procurou alguém da família? Não, eu tenho muito medo. A minha família saiu escoltada, né? Porque a família ameaçou bastante, né? De morte. E se você pudesse, olhando para aquela câmera, falar com a mãe dele? Sinceramente, por mais que foi a minha defesa e tudo, eu queria pedir perdão para a senhora, porque a senhora é mãe. Eu sei que esse momento é muito difícil, até para mim, que sofria, é difícil. A senhora aceita esse pedido de perdão? Não, só se ela devolver meu filho de volta, ela era capaz, porque se aconteceria, se fosse o contrário, se fosse ela que tinha ido. Igual ela fala que meu filho agredia, que ela nunca deu queixa dele nem nada. Será que a família dela também me perdoaria? Hoje, Nicole vive a incerteza do futuro. Será absolvida ou condenada? Já Dona Maria convive com a certeza de que o filho nunca mais vai voltar para casa. Isso é muito doído. O dia que ela tiver um filho, que alguém tirar a vida dele, ela vai sentir na alma. Quer ter um filho e ouvir um desconhecido e tirar a vida do seu filho.